Soundwave. Sejam bem-vindos a mais uma emissão de Soundwave, o melhor podcast de música alternativa do universo. Ei, e tu, deixas de estar aí sentadinho, estás muito bem. Tu e vocês todos aí que estão desse lado, na excelente companhia de Soundwave. Hoje vamos continuar no underground internacional, ok? Escusando aplaudir. E as bandas que vos trago são simplesmente três. Estava à espera de quatro, eu sei, mas continua a paranoia. Esquizofrenia. É demência pelo número 3. Mas pronto, julgo que não é grave. Ainda aqui estou, portanto. Hoje vamos começar então a emissão com uma banda que já não existe. São os Celtic Frost. Uma banda que eu também descobri há pouco tempo com uma compilação que eu adquiri. Não me batam, ok? Eu sei que Celtic Frost é uma das grandes bandas. Eu vou-vos ler já um bocadinho da história da... Uma pequena intro. O álbum que eu comprei é uma compilação, Innocence and Wrath. Eu já vos digo a faixa que vocês vão ouvir. Então vamos aqui um bocadinho de cultura geral. Só vos faz bem a vocês e a mim. Então Celtic Frost foi uma banda suíça formada em 84, considerada uma das bandas pioneiras do black metal, ao lado de Hellhammer, Venom e Merciful Fate. São conhecidos por influenciar fortemente os géneros do metal extremo, principalmente com o lançamento dos seus dois primeiros discos, Morbid Tales, em 84, e To Megatherion, em 85. O líder e guitarrista da banda, Tom G. Warrior, é reconhecido como um dos primeiros vocalistas a usar vocais guturais, e hoje é tido como um ícone na cena do heavy metal. Muito bem. O primeiro período da banda deu-se entre 84 e 93. Após muitos anos envolvidos em outros projetos musicais, Tom G e o baixista Martin Eric Ain reformaram o grupo e lançaram o disco Monotheist em 2006, que recebeu uma boa avaliação da crítica. Em 2008, a banda acabou novamente, após a saída de Tom, que agora segue a sua carreira na banda Triptychon. Muito bem, vamos então, esta pequena intro, vamos então aos álbuns. Eles têm 6 álbuns, deixa eu ver se não me enganei. Em 84 lançam então os Morbid Tales, em 85 To Megatherion, em 87 Into the Pandemonium, 88 Cold Lake, 90 Vanity Nemesis e em 2006 Monotheist. E pronto, com esta pequena introdução, vou-vos deixar o tema Circle of the Tyrants. Deixem-se ficar e até já. Yeah.
Celtic Frosty Circle of Tyrants, retirada da compilação Innocence and Wrath. Espero que tenham gostado. Vamos avançar. A seguinte banda que vocês vão ouvir é Master, uma banda de death metal de Chicago, dos Estados Unidos. Para quem não sabe onde é Chicago, foi formada em 83 por elementos de uma banda Warcry, que na altura se tinha acabado. A banda, no entanto, não iniciou os trabalhos devido a problemas internos. Paul Speckman formou então a banda Deathstrike, que em 85 foi renomeada para Master. Pronto, eles têm aqui uma introdução bastante grande, são, já como podem calcular, de 83, são uma banda bastante antiga. Vão à Wikipédia, está lá descrito em inglês, e vou-vos só dizer alguns álbuns que eles têm, que é desde 90. São bastantes álbuns, deixem-me cá ver. 2, 3, 4, 5, 6. Pai, 12, se não me enganei a contar. O primeiro álbum então foi em 90, o Master. Temos o álbum em 2004, The Spirit of West, e mais recentemente, An Epiphany of Eight. Eu tenho uma compilação, é Command Your Faith, de Demo Collection, que é bastante boa. Dá-me um cenário geral da banda. Eles vêm cá ao Porto em outubro, jogo eu. O tema que eu vos vou deixar é desta compilação, com as que eu já disse, Command Your Faith, e vou-vos deixar o Follow Your Savior. Até já, pessoal. Yeah.
Master, follow your savior, de retirada da compilação de uma collection, Command Your Faith. Não há duas sem três, vamos avançar para a última banda, não precisa de apresentações, estou a falar de Sepultura. Vamos estar um tema do álbum mais recente, o Machine Messiah. O tema é Storm Oath, mas vou falar um bocadinho da banda, só para dar um conteúdo cultural aqui ao programa. Para não pensarem que eu não percebo nadinha disto, e não percebo. Mas pronto, aqui vai. É claro que vou ler isto da Wikipédia. Então, Sepultura é uma banda de metal, criada em 84 pelos irmãos Max Cavaleira e Igor Cavaleira. O Max era o vocalista, e o Igor Cavaleira era o baterista. É considerada uma banda mais importante brasileira, uma das bandas mais importantes do mundo, com uma sonoridade que misturou o death metal, o thrash metal, com elementos tribais, indígena, africana, japonesa e outros estilos. A banda ganhou fama com os álbuns Arise e o KOCD, mais o KOCD. A banda sofreu várias alterações dos elementos. Saíram, primeiro Max Cavaleira saiu, formou Soulfly, o Igor ainda se manteve, mas recentemente já também saiu. Entretanto, eles juntaram-se e fizeram os Cavaleira Conspiracy, uma banda, um projeto deles, e acho que também vão lançar um álbum neste ano. A banda é composta neste momento pelo Derek Green, que é o vocalista, o Andreas Kisser, que é guitarrista, o Paulo Jr., que é o baixista, e o Eloy Casagrande, que é o baterista. Pronto. E foi com estes elementos que o álbum Machine Messiah foi feito. Pronto, não vou dizer muito mais deles. Podem procurar mais elementos da banda na internet, na Wikipédia, está lá tudo em inglês e em português. Espero que tenham gostado deste podcast de hoje e, pessoal, até à próxima.
Soundwave.